nós temos aqui o nosso caderno, algumas bibliotecas, NumPy e Plotline. Nós temos aqui as casas, o dataset das casas, o dataset com o valor do x, da área e da idade, e também os valores dos y em reais. Então, separamos o x, a matriz de x e a matriz y. Né? Então, criamos tudo aí novo. Fizemos uma pequena função para normalizar os valores. Então, ela vai pegar. Aliás, vou normalizar aqui em cima. A gente vai pegar os valores, subtrair do mínimo, dividir pelo. Esse XPPTP aqui é a diferença entre o máximo e o mínimo da lista. Então, nós temos uma função desnormalizar, porque como a gente encontrar um resultado, a gente vai querer saber em valores reais. Então, se eu encontrar um a 0,7, eu tenho que calcular a saída dele também em reais, né? Então, aqui temos exemplo de uso, desnormalizar, normalizar, sei lá, aqui, vamos em frente. A gente pode plotar aqui as variáveis da casa, né? X em função do Y aqui, né? Podemos plotar isso várias vezes. Ou até mesmo, como são duas variáveis, nós podemos plotar ela na forma multidimensional, né? Então vamos executar tudo aqui. Ele em 3D, a gente pode girar ele aqui para olhar. Se a gente quiser estudar isso aqui, mas de outra forma. Problema. Bom, então nós precisamos calcular a matriz de pesos. Isso é fácil de fazer com o NumPy, né? Nós temos aqui W1, nós podemos usar o pacote random do NumPy e gera uma matriz de pesos. O W1 é a matriz 2x3, e o W2 é a matriz 3x1. Então, com isso aqui, nós já calculamos as matrizes. Podemos imprimir aqui. Cada vez que a gente calcular, vai ser um valor diferente, né? A seguir, nós temos a função sigmoide. Que implementa, calcula acima do, como é, não, as variáveis são NumPy, então a sigmoide Z, ela vai receber, pode ser um valor, mas pode ser também uma matriz, ela aplica sobre todos os elementos da matriz. Nós temos aqui, então, só para ilustrar, produto, que é o produto interno, ou produto escalar, ou produto de matriz, no caso aqui, vai ser a mesma coisa, vai funcionar da mesma forma, entre o X e o W1. Só para ilustrar, nós temos aqui primeiro, seria o x do W1 é o Z2, né? Então nós temos aqui o valor do Z2, é o produto de matriz, como falamos. Aplica o A2, será a sigmoide aplicada ao Z2, aqui também fizemos. Então, nós temos aqui o A da camada 2. O Z3 vai ser o sigmoide de quem? Do A2 W2. Então, já aplicou tudo uma vez só aqui, o Z3. E finalmente, faltou calcular o A3, mas a gente faz aqui na frente. Então, a inferência para frente da camada é um conjunto de aplicação de produtos de matrizes. Nós fizemos aqui uma classe neural. Nessa classe neural, nós colocamos o número de entrada, número de saída, tamanho da camada oculta, calculamos os pesos, W1 e W2. E colocamos dentro dela as funções sigmoide e a função normalizar. Não era necessário, a gente não precisa fazer isso em Python, né? A gente pode criar apenas através de funções, mas só para deixar uma coisa bem caracterizada, nós criamos aqui uma classe neural. Classe definida. Aí tem a função previsão. A função previsão da rede, ela vai receber a rede e os valores de x de entrada e vai fazer isso que a gente fez aqui. Vai fazer o primeiro calcular o Z2. Obviamente que essa função aqui está para uma rede específica, ou seja, para essa rede que nós colocamos aqui. Mas você poderia fazer ela genérica, de forma que ela possa receber qualquer topologia de rede. Então nós temos aqui o Z2. Depois que a gente calcula o Z2, que é a saída da camada 2, a gente calcula o A2, que é a saída efetiva, o A, né? Então, depois que tendo o A, a gente calcula o Z3. Lembrando que cada elemento posterior é o produto de duas matrizes da camada anterior, né? Então calculamos o Z3,
e calculamos a previsão. Está aqui. E retornamos a previsão. Pronto. Essa é a função que faz a nossa cálculo da previsão. Como eu já tinha criado a classe neural aqui, então eu introduzi essa função prever dentro da classe. Então basta colocar isso. O Python permite que você insira uma função depois dentro da classe. Então está aqui. A classe natural neural vai ter a função prever. Implementamos o erro quadrático médio, recebe dois valores A e B, calcula duas matrizes, no caso, né? Duas listas de dados, uma lista A e uma lista B, e calcula o erro quadrático médio, também necessário. Assim, definimos um objeto classe neural e mandamos ele prever o valor, e nós temos aqui o resultado da previsão. Aqui nós comparamos o resultado da previsão que ele fez com os resultados que nós tínhamos inicialmente, e estavam realmente bem distantes, bem distintos. Nós tínhamos aqui 0,5 para 0, né? A gente tem 0,6 também para 0,1, 0,67 para 1 e 0,67 para 0,68. Muito distantes, né? Obviamente. Claro, a questão é os W não estão calculados, não calculamos os pesos. Podemos usar a função erro quadrático médio para calcular qual foi o erro quadrático médio desses dois elementos. Então, aqui o erro. O valor do erro quadrático médio. Então, se a gente comparar graficamente os valores, a gente vai ter isso aqui abaixo, né? Então, aqui são as previsões. Aqui é o gráfico de barra feito no Plotly. Aqui nós temos as previsões, o azul. E os valores calculados, os valores reais, que estão aqui em vermelho. Então, obviamente, os azuis estão todos loucos. E os valores reais estão aqui já. Esperamos que isso aqui melhore a partir do momento que a gente recalcula os pesos, né? Precisamos de o que mais? Precisamos da derivada da sigmoide. Vai entrar em uma das fórmulas lá. Precisamos da nossa função de custo, né? Nosso j é 1 meio de y menos y hat ao quadrado. Essa derivada que nós temos aqui é a derivada da função sigmoide, né? Agora, nós precisamos do dJdw. dJdw, que a gente fez aquela manipulação numérica inteira, ela se transformou num produto de matrizes que estão exatamente aqui. Então, nós temos o dJdw2 e o dJdw1. O dJdw2 vai ser o produto das matrizes A2 transposta, vezes o delta 3. E o dJdw1 vai ser o produto das matrizes X transposta vezes delta 2. E quem é delta 2 e delta 3? Está aqui o delta 3, que é produto também de matrizes, menos y hat, né? Ó, é a mesma formulazinha que a gente fez lá no slide, ó. Exatamente aquela forma. Então nós temos o produto de duas matrizes. Essa primeira matriz aqui, que é o erro, né? Negativo. E essa é a derivada da sigmoide do Z3. Então, essa formulazinha aqui, o delta 3 que a gente fez lá no slide. E está aqui o delta 2 que a gente fez lá no slide. E os respectivos dJdw2 e dJdw1. Então, com isso, nós calculamos as derivadas da função de custo em relação ao W2 e ao W1. Pronto. Então, vamos fazer aqui a nossa rede neural. Podemos fazer a nossa função de custo. Podemos calcular as derivadas, que já temos a função implementada. Podemos até imprimir aqui, ó, que é a matriz do dJdw1, as derivadas. Está aqui os dJdw2 também. E isso aqui, nós, logo aqui abaixo, nós podemos calcular essas derivadas numericamente, como nós falamos. Para evitar o sofrimento de você ter que fazer a parte analítica do cálculo da derivada, você pode pegar qualquer função, só para mostrar aqui o exemplo. Tem a função x ao quadrado. Então você pega um epsilon qualquer, que é o nosso delta, né, e faz que a derivada numérica vai ser o quê? F de x mais epsilon menos f de x menos epsilon dividido por duas vezes epsilon. Essa aqui é a teoria padrão das derivadas. Vocês podem fazer isso e implementar isso aqui no lugar de qualquer
qualquer função derivada, você pode aplicar isso aqui. Bom, o que nós precisamos então? Nós precisamos criar algumas funções auxiliares para interagir com outras classes. Então, vamos pegar aqui uma função, três funções auxiliares. Uma para pegar os parâmetros da nossa rede. Então, a nossa rede está aqui. Rede neural. Quais são os parâmetros? Está aqui os parâmetros da rede. Todos eles aqui. No caso aqui, os pesos, né? Seria mais as entradas e os pesos, né? Então, esses valores aqui de entradas e pesos, na verdade, os pesos, né? Vamos precisar mesmo desses pesos. Então, vamos colocar isso numa lista e dar para alguém. Então, aí cria uma função aqui, getParâmetros, para colocar esses pesos numa lista. Então, o que é que ele faz? Ele pega cada um dos pesos, ó, W1 e W2, esse Ravel aqui é para transformar ele numa lista, né? Uma lista de uma dimensão só. Então ele concatena essas duas listas, a lista com os pesos W1 e os pesos W2. Concatenou isso, são os parâmetros da rede e retorna. Só getParâmetros de uma rede é pega os pesos da rede. SetParâmetros é o contrário do getParâmetros. Ele pega uma lista de parâmetros e divide essa lista entre o W1 e o W2. Só isso que ele faz. Então esse reshape aqui é para voltar o tamanho original, o W1, tamanho original do W2. Então, set getParâmetros, pega os W da rede, devolve numa lista. SetParâmetros, pega uma lista, devolve na forma de os pesos da rede. Só isso. A função calcula gradiente. Calcula o DJ do W1 e DJ do W2, usando aquela função derivada de custo que a gente acabou de fazer. E retorna os valores concatenados. Bom, então, essas funções aqui auxiliares, para que que nós estamos fazendo isso? Na realidade, porque nós vamos usar um pacote otimizador do NumPy e ele precisa desses dados. Mas vamos ver aqui na frente. Temos uma função também que calcula gradiente numericamente. Então, para dizer que não foi implementado, nós fizemos aqui exatamente aquilo que nós tínhamos colocado. Nós vamos saltar aqui, porque não interessa por enquanto, vamos saltar, mas está aqui a função calcula numericamente. A gente já tem como calcular analiticamente. E agora nós vamos aplicar o gradiente descendente. Dessa feita, se você quiser realmente ver funcionando, você volta lá no vídeo que nós fizemos do vídeo de regressão linear, que nós mostramos com mais detalhes a implementação do gradiente descendente. Aqui nós vamos usar um pacote já pronto. Não vamos usar exatamente o gradiente descendente, que você pode usar ele. Você pode usar o pacote de rede neural já implementado no Scalar ou em qualquer outro dos pacotes. Mas aqui, como a gente queria dissecar mais a rede neural, a gente passou a rede, os detalhes da rede neural, mas vamos usar apenas o algoritmo de otimização. Então, vamos criar aqui um objeto chamado NN, rede neural. Vamos calcular os gradientes. Pode calcular de qualquer forma, numericamente ou não. Ah, essas funções aqui precisam ser executadas. Então, vamos executar as funções. Pronto. Ok, nós temos aqui os gradientes calculados numericamente. Então, aqui é aqui é para ilustrar, assim, fiz aqui um comparativo entre os valores calculados analiticamente, pela função que nós deduzimos, e os valores calculados numericamente. Então, vamos calcular aqui. Espera aí, tem que rodar aqui de novo, porque os valores não são os mesmos. Então, nós temos aqui 0,08421, 0,08421, 0,005, 0,005, né? Iguais até as últimas casas decimais. Né? Então, 0,034. Então, você, para não quiser ter o sofrimento de fazer aquelas contas das derivadas analiticamente, você pode calcular, usar aqui uma função. Calcula o gradiente numericamente, ó. É só calcula, faz o teu epsilon, fdx mais epsilon menos fdx menos f dividido pelo 2 vezes o epsilon. Pronto. Então, calcular o gradiente não é tão complicado quanto você pensa, que você possa pensar. Calculamos numericamente. Agora vamos utilizar um pacote do SciPy chamado Optimize. Esse pacote tem uma série de funções de otimização
inclusive para calcular mínimo de funções. Então, existem vários métodos de calcular mínimo de funções, e a gente vai utilizar um deles. Então, aqui a gente bypassou a questão do scalar, que tem já a rede neural MLP implementado. Você pode fazer o MLP diretamente lá sem ter se preocupar com detalhes. Mas como a gente queria entrar um pouco na questão da rede neural, a gente não utilizou o pacote MLP direto, mas usamos aqui, de alguma forma, o Optimize. Porque nós iríamos repetir o que a gente já fez nos vídeos passados, naquele vídeo da regressão linear. Então, para a gente repetir o que a gente já viu, vamos usar já um pacote que já está pronto para isso. Esse pacote ele requer uma função de callback. Quando ele terminar de executar a otimização, ele vai chamar essa função de callback. E uma função que vai devolver para ele o custo. Ou seja, o custo e o gradiente da nossa função de custo. Então, essa função aqui, ela vai simplesmente pegar os parâmetros da rede, né? Então, ela recebe parâmetros, recebe os valores de x e valores de y. Então, ela vai fazer o quê? Ela vai pegar esses parâmetros e colocar na rede, ela vai calcular o custo, ou seja, ela vai receber um conjunto de x e um conjunto de y. Vai jogar isso dentro da rede. Essa função só de parâmetros a gente viu agora. Passar isso para a rede. Depois ela vai calcular o custo e calcula o gradiente. Depois ela retorna o custo e o gradiente. Então qual é a entrada dela? A entrada dela, o conjunto de parâmetros da rede, os valores de x e y, e retorna dela o custo e o gradiente. Então essas duas funções serão utilizadas pelo nosso pacote de otimização. Então eu introduzi a função callback dentro da rede. E agora nós temos o nosso gradiente descendente implementado. Muito simples. O que ele faz? Função que treina a rede. Ela recebe a nossa rede neural, que ela vai treinar, os valores de x e os valores de y do dataset. Então, olha, a rede, a referência para a rede neural que a gente vai utilizar, e o dataset. O dataset separado entre valores de entrada, x, e valores de saída, y. Então, nós vamos criar aqui uma rede, uma lista vazia para armazenar os custos, vou chamar aqui de JW. Vamos usar a referência da rede para criar um X lá dentro, a referência da rede para criar um Y lá dentro. Vamos pegar os parâmetros da rede, chamar de parâmetro zero. Vamos definir algumas opções do nosso pacote de otimização que ele necessita, por exemplo, o número máximo de iterações, 200. O display true também é outro parâmetro que vai requerer para mostrar isso aí, mostrar o resultado final da otimização. E a seguir nós vamos colocar em resultado a função minimize, é uma função de minimizar a nossa função de custo. Minimizar quem? Aí ele vai querer saber quem é que eu vou minimizar. Eu tenho que passar para ele a função de custo no formato que eu passei aqui. Então esse wrap aqui na realidade é para dizer para ele o formato que eu quero a formato que eu vou passar a função de custo. Então a função de custo ela vai receber parâmetros e vai devolver o custo do gradiente. Então ele vai usar essa função de custo aqui. Essa função de custo você tem que definir para que ele possa utilizar ela para saber o custo, porque ele vai calcular o custo, né? Ele vai ficar fazendo esses cálculos. Então os parâmetros zero que eu vou fazer aqui é exatamente o que ele pegou da rede. Então os parâmetros iniciais da rede ele pegou, está aqui. Aí ele vai precisar desses parâmetros para poder aplicar na função de custo saber o custo. Mais algumas coisas aqui, por exemplo. Uma coisa que é importante aqui, o método, né? O método. Então, cada um desses, ele tem vários métodos de otimização. BFGS é um desses métodos que aplica basicamente isso que a gente está acostumado a ver, que é o gradiente descendente. Mas ele aplica, tem um artigo explicando exatamente como é que funciona esse método. Você pode procurar no Google, método de otimização BFGS. Ele é o default, inclusive. Ele é o padrão dessa função minimize aqui, otimize esse pacote. Você tem que passar os argumentos. Os argumentos adicionais que você passa para a função, a função no caso, a função de custo, aqui. Então, essa função de custo, ela vai receber esses argumentos aqui, na verdade. Algumas opções, que mais? Opções aqui. Ah, essas opções aqui são passadas para ela aqui. Aqui.
né? E o callback é a nossa funçãozinha que nós fizemos aqui. Então, basicamente é só colocar a função de custo, os parâmetros iniciais, o método, as opções, os argumentos para a função de custo e a função de callback. Pronto. Isso aqui, nós criamos a nossa função treinar. O que mais a gente pode dizer? Ah, esse Jack aqui, esse Jack vem de jacobiano, quer dizer, da forma como ele vai calcular os gradientes da função. Ele pode ser uma função, dizendo como é que ele calcula as derivadas, ou pode ser um valor true. Né, dizendo qual é o valor true, ele já sabe que ele tem a forma como ele tem que calcular as derivadas da função. Se você quiser olhar, é bom dar uma olhada nesse pacote optimize minimize aqui. Ele tem uma série de detalhes de forma de utilização. Então, se a gente quiser olhar, a gente pode dar uma olhada lá no, na referência do SciPy e ver as opções que ele tem, né, disponíveis para ele. Então, eu acho que aqui a gente já fechou. O que é que a gente tem? Os parâmetros iniciais para otimização. Então, esses parâmetros aqui, observem uma coisa interessante. Que não falei ainda, que esses parâmetros aqui são exatamente os parâmetros que eu vou otimizar, né? Eu quero otimizar os pesos, né? Então, exatamente a função getParameter, ela pega os pesos, coloca aqui. Então, esse rapaz aqui é o valor que eu vou otimizar. Está aqui ele entra na função. Está aqui o wrapper da nossa função de custo, é a função que ele calcula também os gradientes. Então, tudo bem, então ele já sabe onde é que está os gradientes. Está aqui. Calcula o custo e os gradientes. Ele recebe isso aqui, dessa função. Então, tudo bem. Então, o pacote aqui já sabe onde é que tem o custo e o gradiente. Ele sabe o que ele tem que otimizar. Aqui é o método, é o padrão, default dele. Aqui os argumentos que vão ser passados pela função do wrapper de custo. Então, aqui essa função vai receber esses argumentos. Então, ela tem os argumentos aqui, ó. Exatamente os argumentos que ela vai receber. As opções de execução estão aqui, né? E a função de callback que ele vai chamar após o processo. Pronto, já fizemos isso aqui. Agora vamos criar a nossa rede e vamos treinar. Treinar a rede neural NN, passando para ela os alunos das casas. Agora vamos executar treinar. Pronto. Então ele treinou a rede. Quando ele terminou de treinar a rede, ele chamou a função callback, que já setou lá, essa função callback, ó, que já setou aqui. Essa função callback que já setou os parâmetros da rede. Então já setou o peso. A rede já está com o peso certo, só a gente pode prever, fazer as previsões. Então. Bom, isso aqui foi o resultado da otimização. Está aqui os pesos calculados. W1, pesos, canal W1, pesos W2. Agora vamos fazer a previsão. Aqui são as previsões. Isso aqui são as previsões. Agora vamos ver os valores dos Y, né? Ele previu 0 para 0, 0,16 para 0,16, olha. Ele começou a errar na sexta casa decimal, então muito bom, né? 6, 6, 6, eu vou aqui, ó, 1, 2, 3, 4, na sexta casa decimal, 0,99, vai 99, 9, quarta casa decimal, ele arredondou isso aqui para 1, né? Esse aqui é 98, ele arredondou para 1. E o 0,66, 0,66 também. Então, perfeito, nossos pesos estão corretos. Nós podemos fazer outras inferências agora com qualquer rede, né? E fazer novos datasets, né? Fazer novos treinamentos e assim por diante. O que nós poderíamos dizer? Nós poderíamos dizer o seguinte, é que essa rede,
ela pode estar com aquilo que nós chamamos de overfitting. No vídeo passado, quando falamos sobre regressão linear, nós falamos sobre overfitting. Então, essa rede está dando um resultado muito bom para o conjunto de treinamento. Mas será que ele estaria bem para um conjunto de testes fora do conjunto de treinamento? Né? Então, aí vem a necessidade de fazer testes de validação da rede e depois de fazer a regularização. Então, existe também a possibilidade e a necessidade de fazer também a regularização para a rede neural, mas isso aí fica assunto para o próximo vídeo. Por hoje é só.